No Canadá, um homem que foi demitido resolveu se vingar do patrão. Com uma retroescavadeira, ele simplesmente destruiu a casa que estava ajudando a construir em um condomínio de alto padrão. Por sorte, nenhum funcionário ficou ferido. Depois da gravação, o operário foi detido e precisou pagar uma fiança equivalente a 20 mil reais. Segundo o jornal canadense, cada casa nessa região custa mais de 50 milhões de reais. Análises profundas sobre política e economia, interatividade com o telespectador, informações essenciais com agilidade e dinamismo. Essa edição do Ara News está começando. Diferentes pontos de vista. Vamos olhar agora para um outro ponto. Os acontecimentos que são destaques pelo país e o mundo. Obrigada pela audiência. As novidades e os bastidores do entretenimento. Grandes reportagens de diversos temas com profundidade. Você vai ver agora uma cena curiosa. Documentários jornalísticos e matérias especiais. Informações do universo geek e da cultura pop. Natureza, aventura, turismo e curiosidades. Está começando o Aldeia News. As novidades do agronegócio e do empreendedorismo agrícola. O Record News Rural está no ar. Conteúdo interativo do mundo animal. Record News, informação relevante e de qualidade 24 horas por dia.